comando viaturas na cidade de Hidrolândia, pedindo apoio. É apoio na cidade de Hidrolândia. Diversos indivíduos soltando de arma de fogo. Soltando de arma de fogo, diversos disparos na área bancária da cidade, viu? Eu sigo a situação de domínio de cidade. Viaturas colocaram aí no QAP, viu? Atenção, equipe CPR. Deslocar na localização. CPR, supervisão ciente em deslocamento para o apoio. CPR, grave ciente, deslocamento para o ponto de apoio. Então abriguem e esperam o comando. Entendeu? Isso.